Transportes terrestres transforma a necessidade de viajar numa oportunidade de usufruir de excelentes condições. Para quem pretende viajar com elevado padrão de qualidade, o Alfa Pendular garante excelentes níveis de comodidade e segurança. Com ligações diárias, o Alfa Pendular oferece-lhe condições ideais para um aproveitamento total do tempo de viagem. À sua disposição, tem serviços que vão ao encontro das expectativas mais exigentes. Se preferir um atendimento personalizado, a Classe Conforto assegura uma série de comodidades criadas para tornar mais agradável a sua viagem. Em viagens de negócios, temos espaços para reuniões que podem ser solicitados na compra do bilhete. Empresas que utilizem com frequência o Alfa Pendular beneficiam de condições especiais. A CP tem estabelecido parcerias importantes que permitem aos seus clientes descontos em unidades hoteleiras ou, por exemplo, um automóvel à espera no destino. O Intercidades liga de forma rápida e segura as principais cidades do país, oferecendo um grau de mobilidade imprescindível para quem necessita de percorrer médias ou longas distâncias. Ao seu dispor, em cada viagem, ótimos níveis de comodidade. Intercidades, a maneira mais agradável e segura de viajar em Portugal. We'll be right back.